AUE não está tendo referendum para a companhia Costa Linda, para o qual se trata o departamento de mantenimento. Tem agora que não há maioria a bota acaba e nós não temos dúvida que o resultado vai estar positivo para a companhia aqui. E saída de quatro referendum que o sindicato está tendo para a aqui. Não está ganhando roupa e petição para referendum, para o momento, não está ampliando a base de sindicato para sobre a trabalho, virando imenso. E me quer que muito pronto nosso lotim de vai construir um edifício novo para vai acaparar tudo isso aqui na Adentame. E nós temos planos grandes para que o sindicato está para o qual está 2018, 2019. E a situação na Aruba, de maneira. Nós estamos experienciando, não está fácil, não está fácil. Nós há um governo anterior que lamentavelmente alaga um desastre atrás, pelo qual de parte financeira, e essa que está reflejada, trove, a situação atual do nosso país, e nós estamos experienciando isso aqui. Cada vez que uma companhia bate na nossa porta para um referendum, essa que está mostra que tem problema. Tem problema e o problema bota que diretamente está desembocado em parte financeira, placa não te chega, placa não te chega. Apesar de isso, o governo tem um compromisso para a direita situação, nós todos sabemos, nós temos que viver com a situação aqui e me te quer Deus mediante, não se ala faja marontique, me te quer nos forçar para a situação aqui, nem sequer foi de pida, não doloroso, nem 2, 3 anos. Caminho que nós podemos ter um presupuesto balançado para o país Aruba. Mas o que está passando agora aqui na ANA, e nós estamos experienciando isso aqui, me quer nota nosso, me quer outro sindicato, FTA também está experienciando isso aqui, passou na ANTAM, está no setor de Horeca, caminho de Hopi Costa, foi isso lá que está passando. Desde aí mesmo, nós fazemos uma petição, basta Luna Cava, na ministra de Labor e Assunto Social, para o cambio que nós desejamos, e nós queremos mirar o cambio a curto prazo. Lamentavelmente, me tenho visto que ainda nós não pode chegar a um consenso sobre o budget. Nós esperamos que o dia semana entrante não sinta verdadeiramente e papi seriamente e definir o qual que o trabalho é cambio não cardinal, é cambio não que o hopi, trabalhador, da boga pé.